Olá, pessoal, no ar o Radar, o programa de todas as tribos aqui na TV de todos os gaúchos e gaúchas. Quinta-feira, fim de semana, quase chegando e tu aí sintonizado com a gente graças ao sinal digital da TVE e também da internet. TVE.com.br é o endereço, digita no teu navegador, entra na nossa página, clica na aba TVE ao vivo e pronto. Tu pode nos assistir em qualquer lugar. E no programa de hoje vamos falar sobre a segunda edição do Festival Porongos aqui na capital. Tu vai ficar por dentro da exposição Visões do artista Jimmy Mello. A gente traz para ti ainda dicas da agenda cultural com eventos que rolam entre hoje e domingo. E para fazer o som nosso ao vivo de cada tarde, tá aqui com a gente hoje o Mr. Flower. É contigo, meu velho, som na caixa. Amizade me entreguei, com você eu aprendi e também lhe ensinei. O que eu tinha eu dividi, o meu abraço e minha mão. Você se foi e eu fiquei na solidão. Pra sempre amigo, onde você está? Sinto falta de você, do seu sorriso, da poesia. Assim não dá pra conviver. É tão difícil prosseguir. Nada é como era antes. Às vezes penso em desistir. O espaço do instante. Mr. Flower, já mandando ver aqui neste começo de programa. Daqui a pouco tu ouve mais uma dele, porque agora o assunto é artes visuais. A exposição Visões do Jimmy Mello está em cartaz no Locals Only, na Cidade Baixa, até 21 de setembro. E quem conta mais sobre esta mostra é a repórter Patti Salvadori. Fala aí, guria. Visões é a primeira mostra individual do artista Jimmy Mello, que apresenta uma composição de mais de 30 obras, algo surreais, com seres híbridos, acrescentando uma dose de crítica social e de comportamento. As obras incluem linguagens da ilustração tradicional, passando pelo digital, pintura acrílica, serigrafia e stencil.
Artista visual, técnico de som e DJ, Jimmy associa experiências visuais e sonoras no seu processo de criação. Atuando em espetáculos teatrais e musicais, percebeu essa conexão das artes, o que o leva a reunir as experimentações gráficas à discotecagem. Eu chamei a Paty, mas quem entrou aí foi o Domício. Confere lá a exposição do Jimmy Mello. Vem aí a segunda edição do Festival Porongos, evento que valoriza a música e a cultura negras. Neste ano, os organizadores lançaram uma campanha de financiamento coletivo no Catarse para viabilizar a iniciativa. E para falar sobre o assunto, está aqui com a gente a idealizadora do festival, a Thaís Machado. Tudo bem? Bem-vinda, Thaís. Tudo bem, Messias. Thaís, como é que surgiu a ideia desse festival, tá na segunda edição aí, e quais os objetivos dele? Então, o festival nasceu ano passado, com a ideia da gente mostrar a música negra aqui da cena local. Esse ano ele está um pouquinho mais audacioso e está abordando as sete artes pretas. Uhum. E a gente tem como objetivo dar visibilidade para todos os artistas pretos que estão na cena, né? Que estão construindo essa cultura aqui na cidade de Porto Alegre. E o projeto é residente do RS Criativo também, né? Sim, a gente entrou esse mês, né? Uhum. A gente fica mais 5 meses, e o projeto está sendo incubado e sendo desenvolvido, aprimorado, para que ano que vem ele seja ainda melhor e maior. Acho que é importante falar, né, dessa data, né, do 20 de setembro, e também dessa referência aí aos lanceiros negros, né? Sim, o festival ele tem esse nome pelo ocorrido, né, em Cerro de Porongos durante a Guerra Civil. E a gente, como população preta, não se vê representada dentro das comemorações de setembro e viu necessidade de estar presente nesses espaços. Uhum. Então, foi por isso que surgiu o Festival Porongos. E o que está programado aí para este 20 de setembro, lá na Casa de Cultura Mário Quintana, né? Quais são as atrações, os artistas confirmados? A gente vai ocupar toda a Casa de Cultura, vai ser um evento das 9 da manhã às 21 da noite. Uhum. Teremos oficinas no turno da manhã, no início da tarde algumas palestras e conversas, né? No âmbito da arquitetura, fotografia, cinema. Ressaltando que dentro da questão do cinema, a gente vai ter a presença da Gil Balego, que foi uma diretora que ganhou 2 prêmios agora no Festival de Cinema de Gramado. E após o final da tarde e noite, a gente vai ter atividades musicais. E em que consiste essa campanha, né, flexível de financiamento coletivo? O financiamento é um suporte, né, para o evento acontecer, um evento independente, e que a gente está buscando o auxílio da comunidade em geral, né, para dar esse suporte para esses artistas, para a gente como produtores, né, e a gente conseguir fortificar de fato esse evento, né. Importante. E as recompensas, vamos falar delas, né? As recompensas, sim. A gente está com umas recompensas bem bacanas. Teremos uma audição comentada com a cantora Pamela Amaro. Um workshop com o Thiago Piragira, de teatro, um processo criativo dentro do teatro. E também uma oficina de escrita criativa com o coletivo Poetas Vivos. Tá certo. Para o pessoal contribuir, como é que faz? É só entrar no catarse.me/festivalporongos. Tá ótimo, Thaís. Então, vida longa ao festival, aí, segunda edição aí. Não quer fazer um balanço aí da última? Como é que foi? Sim, ano passado foi uma coisa mais acolhedora, assim, até pra gente testar o festival, né? Que foi muito bem aceito dentro da comunidade. E esse ano ele tá querendo ser mais ousado, né? Uhum. E vai ser bonito, vai ser na Casa de Cultura Mário Quintana. E agradecer também o diretor da casa, Gessé, os colaboradores, os apoiadores que estão construindo isso com a gente, senão não seria possível, né? Contribuindo aí para a formação de público, né? Para a geração de empregos também. Verdade. Né? Bem importante essa questão, fomentando a cultura do Estado. Parabéns, então. Obrigada. O Radar faz agora um rápido intervalo e já volta. Continuem ligados aqui na TVE.
gosto do teu beijo, diferente de tudo que já provi. Eu peço sem jeito, você me olha e diz que sim. Sincero e perfeito, assim projeto seus dias em mim. Será que devo te encontrar? Ai, ai, ai. A espera sempre me dói tanto assim. Quero aquele cheiro de novo e sente toda a sua pele. Faço e percebo que a vida mostra o que tem que ser. Relógio, emprego, será que isso te traz poder? Controle e parede serão passíveis de perfeição. Relaxo e desprezo pra que tudo não seja em vão. Será que devo te encontrar? A espera sempre me dói tanto assim. Quero aquele teu cheiro de novo e sente toda a sua pele. Mr. Flower aqui no Radar, vamos trocar uma ideia com o Marcelo Flor. E aí, cara? E aí, cara, beleza? Tudo bem? Tudo tranquilo. Certo. Velho, como é que começou a tua história com a música e o teu envolvimento com o instrumento, né, cara, com as composições? Queria que tu falasse um pouquinho sobre claro. Tua trajetória artística. Eu comecei a tocar violão assim, com 15 anos, meio autodidata, assim, fui aprendendo meio que sozinho, uhum. tava pegando dica de amigos. Na época não tinha internet, então o cara fazia na revistinha mesmo. E aí eu tive algumas bandas nesse meio tempo, hoje eu tô com 40 já, né? Então, uhum. eu tive algumas bandas, eu tive a Magnatas, a Síndrome, que eu ainda componho a banda também, né? Uhum. E agora esse projeto Mr. Flower, que é um projeto que, desde 2015, né, que a gente tem. Uhum. E ele começou com uma música que eu fiz pra minha filha Luísa, que fez um aninho, né, em 2015. E a gente... Eu fiz um som com o Fel Hills, ele que foi uhum. o responsável por... Vamos fazer o som e tal, eu coloquei na festa... De um ano, e dali o Fel chegou, cara, tu não tem mais sons, vamos, uhum. vamos fazer mais coisas em relação a isso e tal. E aí a gente criou o nome da banda e eu tinha outras músicas em casa e acabou rolando. Surgiu meio como uma brincadeira em isso, estúdio e exatamente. Aí a coisa evoluiu. Exatamente. Tá nesse ponto aí. Isso aí. Uhum. E o Fel é o produtor também, né? Exato. Do trabalho, né, Fel? Da Holiday Produtora. Uhum. Tá certo. Cara, vocês lançaram uma sequência de videoclipes, né? Sim, sim. Lançavam... os singles e já... Exatamente. Essa questão aí do audiovisual, né? Isso Exato. Aí é uma característica da banda, vocês veem como uma tendência aí do pessoal que tá aparecendo aí agora, já fazer o clipe, tu que é produtor aí, Fio. É, na verdade, quando a gente se propôs a fazer o trabalho como realmente algo sério, assim, né? Uhum. No princípio era só um presente, na verdade, que o Marcelo tava fazendo, a gente... planejou um EP, né? Sim. E gravamos todo o EP e desse EP a gente escolheu uma música que a gente achava que precisava, assim, explanar ela primeiro, assim, pra galera. E nada melhor do que um clipe pra fazer isso, né? Então, na mesma época, o Matt, que é um cara que tocou comigo muitos anos na Delitos, por 15 anos a gente tocou junto, tava abrindo uma empresa de filmagem, de clipes, enfim, uhum. se chama Flame Filmes, e tava precisando também... Né, dar um empurrão assim nesse trampo dele. E a gente, vamos se unir todo mundo, vamos fazer um primeiro trabalho da Flame Filmes com a Mr. Flower, né? Sim.
Então a gente se abraçou e, bah, vamos fazer todo mundo junto essa parada, vamos iniciar meio que todo mundo junto. Eu também tava muito no início de carreira como produtor musical, assim. Uhum. Então a gente meio que se abraçou e fez um trabalho e deu muito certo esse primeiro clipe. A gente meio que repetiu a receita várias vezes depois, né? Uhum. Fizemos mais 4 clipes depois disso. E tem lançamento hoje, né? É, hoje nós estamos. Acabou de liberar no YouTube lá, uhum. Teu Lado Ninguém Vê, que é o novo single da Mr. Flower, que também foi o match da Flame Films que fez o clipe. Uhum. E esse com uma parada diferente, porque a gente. Esse som aí, ele é um som que meio que surgiu. A partir de uma ideia de parceria, né? De uma participação especial. A gente pensou muito no Raoni, que era o vocal da Valente, uh-huh. Que é uma banda que a gente curte muito, que a gente toca no show, as músicas deles e também. Essa participação então dele a gente aí no já clipe. Fez, o som já foi feito pensando uh-huh. Na participação do Raoni, assim, na voz dele e tal, no timbre dele. E casou super bem, assim, ele gostou da ideia, a gente fez o clipe juntos. E foi muito, muito bacana o trabalho aí, uh-huh. Que está sendo lançado agora no YouTube. O pessoal vai esperar terminar o radar para conferir o clipe aí. Cara, e o conceito desse EP de vocês, eu sempre te encontro, né? Isso. Gostaria que tu falasse um pouquinho sobre a temática desse disco aí, como é que foi o processo. Cara, ele começou com a primeira música mesmo, que foi Luísa, que eu fiz pra minha filha, como o Fel comentou, ele também explicou. E aí foi a sequência, eu tinha músicas na gaveta em casa, que eu fiz em casa, voz e violão, final de semana, e deixei ela ali, mas não tinha ideia de passar isso pra frente ou de gravar. E aí o Fel me instigou e disse, cara, pega esses sons, vamos colocar na banda. E é engraçado a música, né? Porque acabou casando tudo junto. Tipo, as músicas, obviamente, claro, foram de minha autoria, mas cara, acabaram combinando com a banda também. Uh-huh. Tipo, inclusive, até comentando da banda, o Joca, ele é o vocalista da Síndrome, da outra banda que eu faço parte. O Caio, foi muito engraçado isso. Quando a gente foi gravar a Luísa, o Fel, digamos, eu queria gravar, o Fel eu já tinha então a pessoa pra gravar. E o Caio que fez a parte, né, de... Ele que fez a gravação, enfim. Sim. Então acabou casando. Eu tinha só cordas, né? Que era eu e vocal, bateria e baixo. Então fechou tudo, né? Uh-huh. Acabou fechando tudo. E o legal é que as coisas estão acontecendo. Tipo, tudo sem estresse, assim. A gente tem uma parceria muito forte, a gente é muito amigo, né? E é isso que eu acho que na Mr. Flower está bem forte. É o que conta muito, né? É a amizade, em primeiro lugar, a parceria. E o resto vai ao natural, assim. Naturalmente. Cara, e a Síndrome, já que falamos nela aí, né? Vou esperar vocês voltar aqui no radar com ela. Com certeza. Mas qual é o estilo da banda aí? Como é que é o processo é lá? É um som mais pesado, assim, a gente toca Black Sabbath, AC/DC, uns sons mais. E a gente tem músicas próprias também, músicas autorais, né? Sim. E a gente, essa banda, ela já vem também de bastante tempo. Eu comecei com o Duda, que é o baterista da banda até hoje. A gente é os dinossauros da banda, digamos assim. Então ela começou, acho que lá em 2000, 2001... Aquela coisa de garagem e tal, daí a gente foi agregando algumas pessoas, saíram, enfim. E tá uma formação bem legal hoje, que é uma banda mais hard rock, assim, uma banda mais pesada. Certo. E eu sou apaixonado, assim, por fazer som com os guris, assim, a gente é muito amigo também, né? E vamos dar agenda, então, da Mr. Flower aí, tem show? Claro, Fel, agora a gente tem o show dia 15. Né? 15, a gente vai tocar no festival da Balaia da Produtora. No, é um festival bem, bem interessante, que é uma semana com várias bandas, são 100 bandas, ali na região de Sapucaia Esteio. Sim. A gente vai tocar no palco dentro do Trilha Hub Cultural, que é ali perto da estação Luiz Pasteur, fica uns 500 metros da estação, no dia 15, às 7 horas da noite. Beleza, e para conhecer mais o trabalho aí, como é que o pessoal faz? Procura nas redes sociais, @MrFlowerOficial. Ou o site, né? Ou o site, MrFlowerOficial.com.br. Isso aí. Agora sim, estão liberados para conferir o clipe dos caras lá, porque está terminando o radar. A gente vai ficando por aqui, lembrando que tem reprise do programa às 11h30 da noite. Vocês conferem ainda mais uma com o Mr. Flower. Valeu a companhia, uma ótima noite. Até amanhã. Entendo.
insensata sem saber. Vejo o futuro.